São cerca de 1.500 pessoas, 1.500 turistas que vão passar um dia na Ilha do Faial. Vêm a bordo do Rotterdam, que acabou de encostar ao Terminal de Passageiros Marítimo da Borta. Aqui é só para o dia. Depois as pessoas vão fazer as excursões e depois já seguem caminho, já vão para Ponta Delgada. Amanhã da manhã já estão em Ponta Delgada. Estamos a falar de quantas pessoas que vão andar na ilha do Faial durante o dia de hoje? Pá, é assim, nas excursões temos 150 pessoas, mais ou menos. E no barco temos mais que 1.500. Portanto, são 1.500 pessoas mais no navio? Menos. Sim, sim, sim. 1.500 turistas? Sim, sim. Não saem todos aqui? Nem todos saem, exato, exato. É a preferência deles? Ou... A preferência deles, exato, eles estão à vontade. No inverno, é muito habitual a passagem aqui pela Horta destes navios? Sim, por exemplo, em fevereiro, março, abril, e por acaso não é muito normal vir em novembro, mas por acaso temos esse agora... Novembro é o melhor mês do ano? Eu acho que sim. Olha, o dia está espetacular. Qual é a mais-valia de passagem destes navios de cruzeiro pela cidade do Horta? Eu interpreto estas passagens de duas maneiras. De uma forma direta, pelo dinheiro que é deixado na ilha, porque é um número elevado de pessoas, que deixa, movimenta economicamente a ilha. Por outro lado, é uma grande ação promocional da própria ilha e dos Açores, porque isto depois transmite de uns para os outros. E temos muita gente, a minha experiência diz-me, tem muita gente neste tipo de turista que já é repetente. O Rotterdam traz passageiros de onde? De que nacionalidades? Americanos, que vêm dos Estados Unidos, fazem aqui o primeiro ponto de escala, depois vão para o Mediterrâneo. E amanhã estarão em Ponta Delgada, depois seguem para o Mediterrâneo. A Agência Melo, como é que recebe os turistas? Depois o que é que mostra à volta da ilha ou pormenores dentro da própria ilha? Nós estamos um pouco limitados no tempo para fazermos o chamado circuito de ilha, mas fazemos dentro desse tempo, mostramos toda a nossa beleza natural e temos uma grande preocupação que é mostrar não só os pontos de maior interesse turístico, mas também lhes manifestar a nossa maneira de ser, a nossa maneira de estar, os nossos hábitos e costumes, o que é extremamente importante na transmissão desses conhecimentos a quem nos visita. Vi ali à entrada umas especiarias típicas da Ilha de Faial e se calhar de outras ilhas também. São recebidos também com esses mimos, não é? Sempre a Câmara Municipal da Horta, já há alguns anos esta parte, faz questão de receber os turistas que chegam por via marítima, exatamente oferecendo-lhes bebidas e quer bebidas, quer pequenos doces e queijo da nossa ilha. Pode dizer-se que, ou interpretar-se que um dia é pouco, mas já é bom. É ótimo, é ótimo. Que o tempo assim o ajude. No inverno estão previstas mais escalas aqui? Nós não temos mais nenhuma, mas temos previstas para o ano que vem mais 6 escalas. Com este não, mesmo? Outros navios também. Este está previsto 2 escalas para o ano que vem. Depois de passado um dia na Ilha do Faial, a visitar esta magnífica ilha que faz parte das Ilhas do Triângulo, do Grupo Central dos Açores, o Rotterdam parte com os turistas para a Ilha de São Miguel, para o Grupo Oriental. Com a imagem de Valdemar Furtado, José Fernando Betancur, Breves TV.